Je vais skin. Skin de l'élite. Tac. T'as compensé, Dink. Non, les autres. Direct. Watch out. Passons là, au fond, là. Peguei dois na esquerda. Suave. Tem costa. Na frente. Passou pra direita. Boa. Tem mais um costa. Um rush aqui, sai. Dois aqui. Puxa. Que isso? Peguei um. Boa. Ai, tomei preferido na granada. Vou só pegar aqui na frente, que aí eu não deixo eles. Fizeram uma luta vendo a joca aí. Boa. Já Meu tudo aí. Deus, já foi tudo, fio. Eu amassei esses caras num nível que cê é louco. Eu vi. Tem mais um, tô tá? Tô fazendo refrag só porque... Porra, tô com 9 kills, velho. Matar? Puta que pariu, o Dorito já morreu duas vezes, Dorito. Não nem viu o Dorito morrendo, velho. Como caiu tem aqui... Tem mais dois. Tem mais dois. O Marco caiu aqui. Esse aqui foi o Matheus Rebate. E ele tá. Ele tava na área do evento. Bate, bate. Caiu agora, aqui na frente. Oxi, tá aqui dentro, né? Dentro da casinha. Tava duro. Caiu um lá no. Junto com o Marco. Awesome. Awesome. Esse cara que matou tava muito duro, velho. Eu mandei todo mundo 12 kills no evento. Que coisa mais linda. Ó, chamaram um drop ali, Severny. Fiquei 5 dias. Tô indo de skate, então, lá. Pô. O que importa é a dignidade. Vai, precisa nem da minha ajuda. Awesome. Tem aqui nesse drop. Ah, mano, para. Não faz isso, velho. Pô, isso é maldade, vai tomar. Porra, vai tomar. Isso é maldade demais, velho. Só que eu falo que eu vou jogar de Vector, os bagulho tudo. Não tem como deixar uma W pra trás, né, velho? Tem como deixar uma W pra trás? Não tem, velho. Os caras um bug só, swag. Ah, tá correndo pela esquerda aqui. Watch out. Tá bem atrás da guarita. Acertei tiro nele. Eu vi. Caralho, se você não atirou, eu matava na sniper. Então, valeu. Vou tacar uma granada lá. Pior que o pixel é todo dele. Né? Quebrou o colete. Entra pela cidade. Cara, costa. Nessa pedra. Watch out. É bot, sim. Uhum, mas eu tô com de vida. Esse bot vai matar isso aí. Não, não, focou em mim. Eu confio em nós. Em você, na verdade. Que em mim. Meu Deus. Awesome. Vê que eu tô jogando nessa partida. Olha lá. Olha que bonitinho! Onde? Aqui em cima. Vamos bater lá, ele tá sozinho. Não, Paralyze, não. Ei, tá calma aí. Ei, calma aí. Ô, Paralyze, não. Oi. Como é que você sabe que sou eu? Só acabei de mudar de nick. Olha que safado.
Caramba, eu até liguei o mic pra ver, eu ia falar, e aí, filho, tava... Tem uma cara bugada aqui, velho. Tava tão... Vamos pra safe, vamos pra safe, vamos pra safe. Ai, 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 ai. Acabou a gasolina bem aqui, inimigo número 1. Ah, dá nada. Fechou perto. Fui direito aqui, eles vão... Falei? Ah, ele vai tentar pegar o bug, mas eu estourei o bug. Fui de lado, tá aqui, tá aqui, tá aqui, ó. Opa! Ouviu, né? E esse tiro de pistolinha, hein? Nossa! Ah, tá porra! Acertei ele no skatinho, viado! Awesome! Good luck, mates! Tá aqui pra cima. Bom, oh, tem aqui embaixo ainda, Sérgio. Negativa? Aham. Boa, Sérgio. Pega de negativa. Da esquerda. Uhum, eu vi. Na árvore lá em cima. Peguei, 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 peguei. Meu tá, amigo. Tá, tá. Peguei. Peguei o cara daqui, tá? Tem outro lá. A árvore tá lá. A árvore tá lá. Dei tiro nele. Ah. Awesome. É, kill. Tinha acertado a Gaia antes de se matar. Uhum. Ah, mas não ia mudar nada. Você não podia ter acertado nada. Não, não ia mudar nada. Caramba, ele tava no skatinho também. Eu acertei. Não mudou. Acertou, tá ligado. Nossa, ele tá muito... No drop também, tá só aí, no drop. Ai. No drop. Aí, ó, no bug. Cadê o swag? Acabou o vale, irmão. Awesome. Os imunos. Os caras aqui no fundo, velho. Awesome. Ai, pups. Onde do cu? Awesome. Pegou? Peguei. Uma hora depois. Você não morreu pra esse cara? Vou fechar a live se morreu pra esse cara. Não vai morrer não, gente. Juntamos um pessimista e um otimista no mesmo squad. Olha o cara aqui em cima, que fofo. Onde, onde, onde? Olha que fofo, mira nele, mira nele, mira nele. Mira nele, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Olha todo fofinho ele, véi. Peraí, deixa eu chegar lá. Olha ele todo fofo mirando em você. Em mim? Sim, olha aqui, véi. Não atira nele, não atira nele. Relaxa. Ele tá jogando granada. Ele tá jogando granada em mim. Ai, meu Deus, esse cara. Ah, não, imagina. Ah, mano. Que fofo. Essa partida aqui foi legal mesmo, hein, Omar? Foi da hora. Foi legal. 32 kills.